tive a incumbência por fazer, pensar num projeto que pudesse envolver todas as artes, né, música, dança, teatro e artes visuais, e que pudesse falar sobre as doenças, né, a saúde mental, no caso. Então, depressão, ansiedade, tudo que está envolvido. Esse é um projeto incrível da Rede SESI, envolvendo aí 4 escolas da rede, as escolas de Candeias, Itapajipe, Retiro e Piatã. Perceptível para quem está próximo. Então tivemos a abertura, que foi um pocket daquilo que a gente está fazendo hoje, e hoje é o resultado final. A ideia desse projeto é a gente levar a cultura para as escolas do SESI. Então esse é o primeiro ano, a experiência tem sido maravilhosa. Escolhemos tratar das dores do mundo contemporâneo. Isso acho que foi extremamente importante para que os alunos, os nossos professores também, conseguissem discutir várias questões que são postas hoje e que nós devemos encarar com a devida seriedade. O objetivo é fazer emergir questões, né, como ansiedade, ver se seja algum tema ligado à depressão. Eles não se sentem à vontade de conversar de determinados temas com a família ou conosco, mas assim a gente acabou possibilitando uma abertura para que isso acontecesse. Porque nós nos colocamos acessíveis e discutimos de forma leve um tema que às vezes é tão pesado. E sabe por que saiu? Eu não aguento mais. Toda vez a galera na escola fica brincando comigo. Brinco com meu nome, chama de negrita, cabelo de bombril. E eu nunca faço nada. Porque muitas vezes o estudante está na sala de aula, passa por alguma situação, tira uma nota baixa, a gente não compreende o que está atingindo aquele estudante emocionalmente. E esse projeto veio na intenção de abrir os nossos olhos. No caso, conscientiza, né? Não só os jovens, né? Mas também com alguns pais também. As pessoas que às vezes não têm tempo no dia a dia de estar recebendo as coisas que estão ao nosso redor, né? Inteira, ela se passa dentro da cabeça da jovem a qual eu interpreto. A peça, ela mostra que ela tem sentimentos ruins, sentimentos bons, e no final das contas ela acaba tendo esperança porque acha uma luz no fim do túnel. Quero que me escute. Isso mesmo. Você que sentiu toda essa... A nossa apresentação foi baseada para se pôr no lugar dos outros. A gente tem um olhar sobre si e sobre o próximo. Amei muito, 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 muito. Porque foi uma experiência única de estar apresentando um palco de verdade, de estar convivendo ali com as pessoas que você nem se falava muito e agora a gente já criou uma amizade. E depois que eu apresentei, até mesmo no ensaio, eu me senti, sabe, depois incrível, eu queria apresentar mais, não queria mais sair de lá. A culpa é sua, sabedona. Eu falo mesmo, ela. Projeto excelente, eu acho que é o segundo ano que meu filho estuda no SESI e assim, o mais importante dessa educação que o SESI trabalha nas crianças de lá é que não é só uma formação de educação, mas uma formação de caráter. A pensar no outro, né? Pensar na pessoa que está perto dele, a se preocupar com o outro e não só consigo mesma. Então, esses projetos, eles são assim, como a psicopedagoga falou ali, envolve o processo socioemocional, né? Mas hoje
passei por momentos de depressão, de ansiedade. E quando não participo desses eventos, quando não participo mesmo das oficinas e tudo mais, eu sinto de fato uma carga. Eu creio que a arte lá serve para libertar mesmo. Então você começa a encontrar outros horizontes, você começa a ter contato com outras partes de você que você não sabia que tinha. Porque eles começam a buscar um novo caminho de enxergar as vidas, a vida dele. Então eu começo a perceber o quanto a arte influencia para que você me torne uma pessoa melhor. E a arte, principalmente, ela está nas entrelinhas, querendo dizer, você pode ser muito mais, você pode fazer muito mais, e existem motivos para a gente viver. Coloquei nele toda a minha opção. Oh.